Pra quem ainda não adquiriu o númerozinho aí, estamos fazendo sorteiozinho ali do iPhone 13 Pro Max, 128 GB, e um kitzinho aí, uma camiseta e um adesivo meu aí, ou 8 mil Pix pela Loteria Federal, tudo certinho. O link vai estar nos comentários do vídeo ou na minha bio lá do Instagram. Vamos dar uma forcinha aí, tá, gurizada? Então, pra quem não adquiriu o número, corre lá e adquira. Vamos filmar esse caminhão, cara. Como é que é teu nome mesmo? Lucas. Lucas, aí, ó. Tu tem também? Como é que é teu canal? Lucas? Billy Chisky, daí se não aparecer, coloca VG. VG, ah, o Lucas aí, ó. O carrão dele é de ponta, ó. Eu vou ligar pra polícia, Lucas. Você não sabe que não pode estar filmando e tá andando no caminhão alto? Aí, ó. Sai da... Foi meu primeiro caminhão de miniatura. É? Uhum. Você tem mais? Não. Tem até um bobzão na frente lá, cor de reggae, coisa arada. Aí é doido, meu irmão. É, doidão? Como é que é teu nome mesmo? João. É o João? Esse aqui é o Barbie. Anda aí com o caminhãozão aí, pra nós ver. Pai, papá! Papá! Olha os guri, pai. É, não vai tombar, hominho. Pô, hominho. Aí, ó, carro aí de ponta, moço. Chama. Olha os guri. Puxa o... Amarra tua cordinha aí. Puxa ali o carrão carregado de abacaxi ali. Hã? Aí, ó. Ai, vai quebrar o maior, cara. Quebrou o maior. O Charles se mata. Aí, ó. Manoela. Isso aí veio de sapé. Carregou onde o abacaxi, ó, Charles? Lá no canal, Minas Gerais. Ah, no canal. Achei que era no sapé. Sapé? É. Aí é doidão, né? Vai ficar show, né? Aí, ó. Tudo ok. Feita a vistoria, tudo certo. Agora é só ver se até amanhã. Acho que até amanhã libera o documento. E só dá. Eu vou vir carregar o caminhão hoje. Veio eu que não vou subir hoje, né? Não sei ainda, o Marcelo falou. Eu tenho que carregar pra Maringá. Carregar lá perto da Bela Arena, lá pra Maringá. E daí... 5 mil quilinhos só. Aí o Marcelo mandou dar uma olhada no Fleet Bros pra ver se achou algum complemento. E daí creio eu que eu não vá hoje. Vamos ver. O que ele vai dizer? Vou lá carregar e ver o que vai acontecer. Eu não queria subir hoje, mas se tiver que subir, vamos subir. Mas acho que não, vamos ver. Pelo que deu a entender, assim eu não vou subir hoje. Rapaziada, quintou. Vamos, tio, vamos, tio.
assim, né? Ai, ó, Luiz. Vamos lá na... no Detran levar o caminhão lá, né? Levar lá pra apresentar lá, pra ver se tiremos o bloqueio dos documentos. Ai, vai parar. Tá perdido, seu moço. Quer voltar de reagir, né? Não, né? Esperamos que não, né? Vou botar no GPS, porque não sei onde é que eu deixo, né? Vou meter na Rio Barbosa mesmo. Não vou lá pelo contorno. Vai demorar demais. É que por lá não tem esse trânsito aqui, né? Deus. Já me arrependi porque que não fui por lá. Tomara que passe tudo certinho lá no... Sentinho ali, já era. Bem rapidão. Bem pouquinha coisa também. Que carradão, né? É? Tomara que eu vá só com isso. Nossa senhora. Vai vir correndo tudo. Desgraça, só pensa em correr, correr, correr. Vamos ver lá piloto de Stock Car, né? Só pensa em correr. Você tá doido. Que não corra pro lado, né? Essas três cintinhas aqui puxar bem, então já não tem perigo de correr. Tirar uma foto.
noite. A pau sem capacete. Caramba. Estrala não. Calma, não tinha pra lá não. De usar a botina é isso. Se eu tivesse chinelo, nem ia estar conseguindo chutar isso aqui. É, nem a pau, né? Nem a botina, velho. Cara, só chutando tudo. Chinelo louco.